Mas a sensação era tão real. É, mas se tudo fosse verdade, teria sido perigoso demais. É melhor imaginarmos. É, eu vou lhe dizer uma coisa. Tem uma linha muito tênue entre a sua imaginação e a realidade. É, assim que deveria ser. O que aconteceu foi que você teve medo de imaginar. Tem certeza? Tenho. Eu perdi esse jogo? Ah, a invenção é sua, né? Quando você quiser uma revanche, é só dizer, Alex. Ah, talvez depois que eu me recuperar do meu acidente. É, só me dizer quando. Enquanto isso, eu marco uma data. Ah, não admira que tenha perdido a cabeça, querida. Você precisa de solda. Eu volto já. É, vamos ver o que eu faço. Tudo tem o seu lugar. E há um lugar para cada coisa. Ainda bem que eu sou muito organizado. Simon, o Sr. Brin tem uma reclamação a fazer. Simon é o saltador. As lojas estão reclamando. Não conseguem mantê-lo nas prateleiras. Isso é ótimo, Sr. Brin. Eu sabia que ia vender bastante. Não. Você não compreende, Simon. Eu quero dizer que não conseguem mantê-lo nas prateleiras. Parece que você arrumou um brinquedo levado à beça, hein? Eu estou tendo um colapso nervoso e ela faz piadinhas. Olha, relaxe um pouco, Sr. Brin. Eu acho que pode ter havido um problema com seu selo hermético. Nunca, Simon. Os brinquedos Brim nunca falham. Os brinquedos Brim são um sonho. Talvez seja uma mudança molecular depois que os ingredientes se acomodam. Pode dar um jeito. Todo problema tem uma solução, Sr. Brim. Mas nesse caso, a solução é o problema. Simon, seu constante bom humor é uma fonte de grande irritação para mim. O senhor é tão gentil. Sr. Brim, se quiser que o mundo tenha o saltador, vai ter que relaxar, sabe? Eu tenho que ficar sozinho com meus tubos. Sim. Simon, eu estou contando com você para comparecer àquela recepção formal amanhã. Na minha ausência, você irá representar a companhia de brinquedos. Aqui está o seu convite. Obrigado. E vá, Simon. Você precisa relaxar. Muito trabalho e nenhuma diversão. Relaxar naquele lugar? Desculpe, eu não sou tão inventivo assim. É, mas deve dizer a ele que vá para que eu tenha certeza de que ele realmente irá. Vamos. Deixe-me acompanhá-lo até a porta. Consulado russo. A escolha foi sua, Sr. Conway. Foi convidado a permanecer na Rússia. O senhor pôde decidir. Que generoso. Engenheiro espacial americano deserta para ir para o programa espacial russo. Você ia adorar essa propaganda, não é mesmo? Mas é claro. Onde está Olga? Sei que deve estar ansioso para vê-la. Mande entrar a filha do Sr. Conway. Eu também senti saudade, gatinha. Minha querida gatinha. Por que não veio no enterro da mamãe? Eu quis vir, mas não pude. Eu pensei que você... Não. Eu amava sua mãe. Agora, essa é uma outra invenção americana. Você pega um biscoito, passa marshmallow nele e depois cobre com chocolate. Nós o chamamos de bis. Porque você come um e sempre quer repetir. Está bem, pode tirar um. Obrigado. Mas pode esquecer o bis, tá? Saúde!